Então, eu estava vendo então, o filo quinitária, que são os primeiros animais dentro da escala evolutiva a terem tecidos verdadeiros, a terem uma cavidade gastrovascular para fazer digestão e, além disso, ter estruturas para capturar o alimento, como, por exemplo, os tentáculos, certo? As células típicas dos quinidários são os quinidócitos, tá? Que produzem as quinidas, que são as estruturas que são utilizadas para defesa e também para auxiliar na captura. Essas quinidas, então, geralmente elas produzem substâncias que causam queimadura, né, irritação, e também produzem um muco que vai, muitas vezes, ficar aderido nas presas dos quinidários, já que boa parte dos quinidários, né, principalmente as medusas, né, e também diversas espécies de quinidários que são pólipos, são predadores, né, são carnívoros, se alimentando, então, de outras espécies de animais. Os quinidários, então, divididos em quatro classes. A classe hidrozoa, por 3.500 espécies. A classe cifozoa, por 200 espécies. A classe cubozoa, com 36 espécies. E a classe antozoa, com 7.500 espécies. Certo? Como a gente viu na aula passada, os hidrozoa, então, é a única classe de quinidário que tem representantes na água doce. São solitários, muitas espécies são coloniais e a cavidade gastrovascular deles não tem nenhuma divisão, ela não tem mesentério, ela é uma cavidade única. Tá? Além disso, as medusas, a medusa hidrozoa, ela é uma fase muito reduzida. A maior fase do ciclo de vida da medusa hidrozoa é na fase de pólipo. Tanto é que boa parte dos hidrozoa são colônias polimórficas, ou seja, colônias formadas por diferentes pólipos, né? Cada pólipo exercendo uma função, por exemplo, os gastrozoides, alimentação, dactilozoides, defesa e os gonozoides, a reprodução, certo? As medusas geralmente pequenas, transparentes, com um tempo de vida muito curto e sem o véu, então sem aquela dobra umbrella, né, no guarda-chuva, certo? Uma característica também que diferencia os hidrozoa dos demais cnidários é o fato das quinidas e as gônadas estarem na epiderme. Eu coloquei aqui gastroderme, tá? Mas é epiderme. Quinidas e gônadas na epiderme, tá? Os demais, as quinidas estão na epiderme e gastroderme, então eles têm quinidas tanto no lado de fora quanto no lado de dentro. E as gônadas, nos demais quinidários, se formam internamente, lá na gastroderme, certo? Então, depois eu vou arrumar aqui. Então, em vez de gastroderme, ectoderme e quinidrozoa. O gozoa, então, é um grupo pequeno de quinidários que por muito tempo foi classificado dentro de cifozoa, mas em função das medusas terem um formato diferenciado, eles foram realocados numa nova classe, a classe cubozoa. Cubozoa porque as medusas têm um formato de cubo, elas são quadradas, e elas têm o que a gente chama de velário, que é uma dobra do guarda-chuva, e esse velário contém cavidade gastrovascular no seu interior, certo? Eles são solitários, então não existe colônias, e a fase de pólipo é muito reduzida, certo? A margem do sino geralmente sem recortes, tá? Tem os sulpalhos, que são usados então como órgãos sensoriais, as gônadas na gastroderme, como eu falei, então lá internamente, e os quinidócitos, que são as células urticantes, tanto no lado de fora, na epiderme, quanto na gastroderme. E uma característica que diferencia os cubozoa de hidrozoa é o fato da cavidade gastrovascular ser dividida por quatro mesentérios. Então, internamente, a cavidade gastrovascular fica dividida em quatro câmaras menores, certo? Então, cubozoa predomina medusa, medusa quadrada, sem o véu, mas com o velário.
Hoje, então, pessoal, a gente vai estudar um grupo no qual ocorre o predomínio de medusas. As maiores medusas que a gente observa, e também, inclusive, aquelas medusas que às vezes a gente encontra na praia, inclusive aqui no nosso litoral, em Santa Catarina, com exceção da caravela, óbvio, boa parte das águas-vivas, das medusas que nós encontramos, às vezes encalhadas na areia da praia, são da classe Cifozoa, certo? Os Cifozoa são todos marinhos, são todos solitários, tá? É um grupo formado por 200 espécies. É um grupo pequeno, né, com relação à diversidade, né, quando comparado aos Hidrozoa, que tem 3.200 espécies, e Cubozoa tem 36, e agora Cifozoa, 200 espécies. As medusas predominam. Elas não têm véu e não têm velar. Então, elas não têm nenhuma dobra na margem da umbela. Aqui nessa imagem, vocês veem que parece que tem uma dobra, mas não é dobra. Tá? Então, não tem véu, não tem velar. A fase de pólipo é muito reduzida. Em algumas espécies, inclusive, a fase de pólipo está ausente. E o pólipo, no Cifozoas, é chamado de cifístoma. Tá? Só para complicar um pouquinho. Cifozoa, e aí vocês vão entender um pouquinho como ele ocorre, tá? Então, cifístoma é o pólipo adulto de Cifozoa. A mesogleia geralmente é bem gelatinosa, é bem aumentada, em função, então, muitas vezes do grande tamanho que algumas espécies de Cifozoa podem atingir, certo? Uma característica das medusas de Cifozoa é o fato da margem ser recortada e apresentar 8 entalhes, ou seja, são 8 entradinhas. E nessas entradinhas aqui, existem os ropalhos, que são órgãos dos sentidos. Tá? É como as medusas sentem o ambiente. Tá? Depois eu vou falar um pouquinho dos ropalhos e vocês vão entender um pouquinho como eles são formados. Mas existem aqui na margem da umbela 8 ropalhos, estão, então, localizados nessas entradinhas, nesses entalhes da margem recortada das medusas de Cifozoa. Os pólipos, tá? Que a gente chama de metagênese. Eles têm, então, duas formas. A forma de pólipo, que é céssio, fixa, e a fase de medusa, que é livre natante. O pólipo, geralmente, produz as medusas por reprodução assexuada. E as medusas geralmente são as responsáveis pela reprodução sexuada. Geralmente existe a medusa macho e a medusa fêmea, então produzindo as células sexuais masculinas ou femininas, certo? No Cifozoa, o processo de reprodução, ou seja, de produção de medusas, ocorre por brotamento. E é um tipo de reprodução chamada de estrobilização. A estrobilização é a formação de medusas por brotamento lá nos pólipos. Então, o pólipo ele pode se dividir todinho, formando diversas medusas, ou o pólipo pode se transformar completamente, todo ele, numa única medusa. Esse processo, então, de formação de medusas é chamado de estrobilização, ok? A cavidade gastrovascular do Cifozoa, assim como de Cubozoa, é dividida por 4 mesentérios longitudinais. Não sei se vocês conseguem observar aqui, tem uma imagem da Aurélia, e vocês conseguem observar aqui essas 4 câmaras. Isso aqui é a cavidade gastrovascular subdividida por esses 4 mesentérios internamente, formando essas 4 câmaras menores, ok? No Cifozoa, os gametas surgem da gastroderme e as quinidas na epiderme e gastroderme. Então, é uma característica comum, assim como a cavidade gastrovascular subdividida por 4 mesentérios. Então, essas 3 características aqui, cavidade gastrovascular dividida, gametas na gastroderme, quinidas na epiderme e gastroderme,
é uma característica compartilhada por medusas de cifozoa e cubozoa, certo? A boca, ela pode ou não estar localizada no manubrio. Ah, já vou mostrar o que é o manubrio. Aqui, então, nós temos algumas espécies de cifozoa. A aurélia, a pelágia, que é uma espécie bem vistosa, né? Tem uma pigmentação, a aurélia já é completamente transparente. Nós temos a sépia, a topeia, então, né, diversos gêneros, né, desculpa, de quinidades. Aqui, então, nós temos então, a morfologia de uma medusa de cifozoa, então, lembrando que cifozoa predomina as medusas, tá? Então, medusas campanuliformes, né, em formato de guarda-chuva, tá? A cavidade gastrovascular aqui no interior, subdividida por 4 mesentérios, formando então 4 câmaras menores, as gônadas aqui se formando na gastroderme, tá? Nós temos aqui a margem da umbrella, e não sei se vocês conseguem observar aqui, nessas entradinhas nós temos os ropatos, tá? Essa imagem aqui da direita é uma medusa vista de baixo, tá? Por baixo, e aí vocês vão ver as entradinhas que eu comentei, os entalhes, que é onde estão os otários, que são os órgãos sensoriais, né? São as estruturas com as quais as medusas conseguem detectar o seu alimento, detectar o seu predador, detectar o parceiro sexual, certo? E os tentáculos localizados aqui ao redor da boca, então geralmente são os tentáculos maiores, né? A boca então localizada aqui no manúbrio, e nas margens da umbrella, existem alguns tentáculos menores. Claro que isso vai variar de espécie para espécie, certo? Aqui, então, mostrando mais uma vez, né, a morfologia, só que aqui baseado, então, numa imagem, né, numa foto de uma medusa ali, era um desenho esquemático, né, no slide anterior. Os tentáculos podem ser de 4 a muitos, então, isso varia muito de espécie para espécie. A margem da umbrella recortada, como os ropalhos, tá? E aqui os tentáculos, que eles, geralmente esses tentáculos mais grossos, eles chamam de braços orais. Tá? Então, braços orais são tentáculos mais espessos, mais grossos, ok? Uma característica, então, de medusa de cifozoa é o fato de não ter o véu, e também não ter velar. Então, não existe nenhuma dobra na margem do guarda-chuva. O que diferencia o véu do velar? Tá? O véu é encontrado em medusa de hidrozoa. E o velário em medusa de cubozoa. Velário tem cavidade gastrovascular no seu interior. E o véu não. Tá? O véu não tem cavidade gastrovascular no seu interior. É uma dobra de tecido sem cavidade gastrovascular, encontrado em medusa de hidrozoa. E o velário, uma dobra na margem da umbrella, com cavidade gastrovascular e encontrado em medusas de cubozoa. Vamos lá. Bom, as medusas, geralmente, né, os quinidários, pessoal, de uma maneira geral, eles são planctônicos. Ser planctônico. É um ser que se deixa levar ao sabor das correntezas, ou seja, são seres vivos que não têm um total controle da sua locomoção. Tá? Então, eles muitas vezes não conseguem nadar, né, contra a correnteza, então eles se deixam levar pelas correntezas. Eles vivem lá na coluna d'água e, portanto, ficam ao sabor das ondas. Então, a gente diz que são planctônicos. No entanto, existem algumas espécies, né, de medusas grandes que têm músculos, uma musculatura chamada de coronal, tem uma pulsação rítmica, então muitas vezes elas ficam, né, abrindo e fechando, né, o guarda-chuva, a umbrella, e isso é possível porque tem essas fibras circulares na margem da umbrella. E esse movimento de abre e fecha pode auxiliar na locomoção das
medusas, principalmente, né? Porque os pólipos, eles são sessis, então o pólipo não vai se locomover. Mas as medusas, sim. Tá? Lembrando, então, que a parede do corpo dos quintares é formada de uma epiderme externa e uma gastroderme interna. E entre elas tem uma mesogleia, que é uma região no difusor espessa, gelatinosa, também apresenta algumas fibras. E essa substância gelatinosa é que vai garantir a flutuabilidade das medusas. Isso na maioria das espécies. Tá? Então, a mesogleia gelatinosa garantindo, então, a flutuabilidade da fase de medusa dos quinidais em geral. Pessoal, aqui, que a cavidade gastrovascular do cifozoa, assim como de cubozoa, ele é subdividido por mesentérios em quatro câmaras menores. Então, aqui vocês veem esses mesentérios que formam os septos, né, essas divisões internas, e aí aqui, né, as cavidades gastrovasculares, né, são quatro câmaras menores, certo? Chamam de filamentos gástricos. E esses filamentos gástricos acabam tendo um papel importantíssimo na digestão. Eles vão ter liberação de diversas enzimas que vão atuar inicialmente na digestão extracelular, né? A digestão que vai se iniciar dentro aqui da cavidade gastrovascular e depois a digestão se completa aqui na gastroderme. Tecidinho amarelo. Isso que vocês estão vendo aqui em rosa, então, são os septos, os mesentérios, subdividido, então, a cavidade gastrovascular em quatro câmaras menores, ok? Essa característica de cavidade gastrovascular dividida em quatro câmaras, né, por quatro septos, é uma característica comum entre cifozoa e cubozoa, ok? Eles são predadores, geralmente de pequenos animais, se alimentando principalmente de peixes, crustáceos, né, especialmente camarões. E geralmente a captura das presas ocorre aqui pelos braços orais, né, por esses tentáculos maiores, mais grossos, que contêm então uma grande quantidade de quinidócitos. E esses quinidócitos, quando são tocados, disparam então uma toxina, um muco, e é utilizado então para o envolvimento, para a captura do alimento, certo? A Aurelia é uma espécie que possui, então, tentáculos curtos e geralmente ele é comedora de animais planctônicos em suspensão na água, certo? E a captura desses animais, pequenos animais que vivem na coluna d'água, se deve, então, aos tentáculos que vão produzir mucos também, um muco sendo produzido aqui, superfície da umbrella, né? Na superfície do guarda-chuva. Lembrando que umbrella é guarda-chuva em inglês, então guarda-chuva. Umbrella é o corpo, né? O formato do corpo das fases de medusa. Bom, você tem uma rede nervosa dispersa, então células nervosas dispersas por todo o corpo, e eles têm os roupários localizados lá na margem da umbrella. Certo? Aqui mostrando então a margem. E os roupalhos são estruturas, então, geralmente marginais, encontrados então na margem da umbrella, que tem como função controlar a pulsação, né? Auxiliar então na movimentação, dão um equilíbrio para as medusas e detectam luminosidade. Por quê? Os roupalhos são formados por um estatocisto, esporos forrados por epitélio sensorial, que vai detectar substâncias químicas que são liberadas na água, ou por uma fonte de alimento, ou por um predador, ou por um potencial parceiro sexual. Então, a medusa, assim como os pólipos, eles conseguem detectar essas substâncias químicas através desses poros que representam esse polo sensorial. Esse epitélio sensorial, eles têm estruturas para detecção
direção e da intensidade de luz, que são os ocelos. Tá? Os ocelos, então, têm uma função de fototaxia. Detectar, então, a intensidade e a direção da luz. Tá? Lembrando, então, que quinidário não forma imagem, então eles não conseguem enxergar o ambiente, mas eles conseguem detectar a luz e eles conseguem sentir, então, o odor, né, do seu alimento, do seu predador ou até mesmo de um parceiro sexual. Ok? Roupalhos, pessoal, então, encontrados em medusas de cifozoa e também ozoa. A maioria dos cifozoa, pessoal, são dioicos. Eles têm o macho e a fêmea separados, em indivíduos diferentes. As gônadas vão se formar lá na gastroderme, então as gônadas se formam internamente. Nos grupos, como eu já falei, a maioria dos cifozoa tem septos, lá na cavidade gastrovascular, eles vão ter 8 gônadas, 2 por bolso, então 2 por cavidade gastrovascular, e alguns, umas exceções dentro do cifozoa, não tem septos, esses vão ter um número menor de gônadas. Tá? Não precisem decorar. Precisam saber aqui, é que se posou, né? Sexos separados, as gônadas se formando na gastroderme. A fecundação é externa, então subentende-se que são animais que não têm cópula, então óvulos e espermatozoides vão ser lançados na água e lá é que vai ocorrer a fecundação. Os gametas, né, quando são produzidos pelo macho ou pela fêmea, vão ser eliminados pela boca e vão fecundar, né, o espermatozoide vai fecundar o óvulo lá na água, certo? Os ovos geralmente são planctônicos, eles ficam lá em suspensão na água, então eles não vão para o substrato, eles ficam lá mergulhados na, no mar, e esse ovo eclode uma larva chamada plânula, que é livre natante, portanto também é planctônico. Ciclo de vida da Aurélia. A Aurélia, então, tem o indivíduo aqui, ó, que vai produzir o óvulo. Desse ovo, eclode uma larva plânula. Essa larva plânula vai para o substrato e dá origem ao pólipo, que se chama de cifístoma. Esse pólipo, ele pode formar novos pólipos, né, por brotamento. E esse pólipo, ele sofre o processo de estrobilização, ou seja, ele se subdivide, tá, formando diversas medusas. Tá? As medusas jovens são chamadas de éfiras. Depois dessas medusas jovens, as éfiras crescem, ficam maduras e voltam a se reproduzir. A fase de medusa é a mais duradoura. Essa fase de pólipo aqui, ela é bem curta, tá? A Aurélia, pessoal, esqueci de comentar, tá? Ela incuba os ovos, tá? A fecundação e o desenvolvimento dos embriões ocorre lá dentro do corpo delas, tá? Então, a fecundação é interna, o óvulo, então, é fecundado internamente, ali ele se desenvolve. E ali, então, depois vai eclodir a larva que vai para o mar, certo? Então, aqui temos, lembrando, o cifístoma, desculpa, eu falei que era o pólipo adulto, tá? Desculpa, cifístoma é o nome dado ao pólipo jovem. O pólipo adulto é chamado de estróbilo. E esse pólipo adulto, então, sofre processo de estrobilização, que é a formação das medusas. Essas medusas, quando são formadas, elas são pequenininhas, jovens, e são chamadas de éfiras. Tá? Cifístoma é o pólipo jovem, éfira é a medusa jovem, que foi produzida por estrobilização lá no pólipo adulto, que é chamado de estróbilo. Então, como eu comentei, é a formação de medusas por fissão do pólipo. É um tipo de reprodução típico e
e exclusivo de Cifozoa, tá? Somente Cifozoa formam medusas por estrobilização lá nos pólipos adultos, ok? Tá? Então, característica única e exclusiva de Cifozoa, a estrobilização, formação de medusas lá nos pólipos. Os pólipos podem dar origem a uma única medusa ou a várias medusas, tá? Então, aqui uma imagem mostrando, então, as medusinhas sendo liberadas do estróbilo, que é o pólipo adulto, ok? Aqui, então, no próximo slide, pessoal, tem aqui a pelágia, é um cifozoa, então, que tem sem estágio de pólipo, então, o pólipo não existe nessa espécie. Nós temos a medusa adulta, o ovo fecundado, a larva, da larva eclode, uma éfira, né, uma medusinha jovem, depois ela vai crescer, se tornar adulta, certo? Aqui, a última classe que eu vou mostrar para vocês, então, de quinidários, é a classe Antozoa. A Antozoa, o nome Antozoa vem da formação, né, da união de duas palavras, o antos, que quer dizer flor, e zoon, animal. Então, são animais com formato de flor. Subentende-se que os antozoas são basicamente de pólipo, tá? Uma característica dos antozoa é o fato deles não terem a fase de medusa, tá? Então, os antozoa somente a fase de pólipo. Eles perderam a fase de medusa. Os antozoa, representados, então, pelas anêmonas do mar, pelos corais, pelas borogodas, tá? É o maior grupo de quinidários. 7.500 espécies, todas elas marinhas, tá? Não esqueça, antozoa, somente fase de pólipo, ok? Não tem medusa. Uma outra característica que diferencia os antozoa dos demais quinidários é o fato da cavidade gastrovascular ser subdividida por pelo menos 8 mesentérios longitudinais, certo? Então, internamente, a cavidade gastrovascular de antozoa subdividido em 8 câmaras menores, certo? Uma característica em comum de antozoa com cifozoa e cudozoa é o fato das gônadas se formarem na gastroderme e as quinidas estarem na epiderme e gastroderme. Essas duas características aqui, das gônadas e das quinidas, é uma característica comum entre antozoa, cifozoa e cubozoa, ok? Geralmente, os pólipos, né, de antozoa, eles têm 8 tentáculos ou múltiplos de 6, tá? E geralmente, esses tentáculos com extensões da cavidade gastrovascular. Opa! Que aqui os tentáculos não são mais ocos, né? Geralmente, dentro dos tentáculos, vai ter parte da cavidade gastrovascular também, certo? Então, quando eu quero saber se aquele pólipo é um pólipo de antozoa ou é um pólipo de outras classes, a primeira coisa que eu faço é verificar o número de tentáculos. Se for 8, com múltiplos de 6, com certeza é um quinidário da classe antozoa. Os pólipos, então, eles têm um formato bem semelhante aos pólipos de hidrozoa. Lembrando que, pessoal, os hidrozoa, aqui é a primeira classe que a gente viu de quinidário, são quinidários, então, em que predomina pólipo. A hidrozoa, classe que predomina pólipo. Então, os pólipos de hidrozoa são muito semelhantes aos pólipos de antozoa. Tem uma boca, geralmente localizada, né, aqui na parte oral, em formato de fenda. Tem um disco, né, oral, da onde partem os tentáculos. E um pedúnculo que vai fixar o pólipo no substrato, já que os pólipos são sessis,
são fixos. Tá? Aqui, nesse, ao redor do disco oral, nós temos um colar. Não sei se vocês conseguem visualizar aqui uma coloração mais vermelha. Esse colar é da onde partem os tentáculos, que geralmente são 8, 6 ou múltiplos de 6, certo? A faringe se estende da boca, né, aqui mais ou menos, até a cavidade gastrovascular, com um ou mais sulcos ciliados. Então, a faringe, que é o canal que conduz o alimento até a cavidade gastrovascular, no caso do São Paulo, ele é formado por sulcos, né, por entradas, e esses sulcos apresentam cílios e que formam uma estrutura chamada de sifonógrafe. Essa sifonógrafe, então, é uma característica única, então, portanto, exclusiva dos antozoa. Tá? E essa sifonógrafe, então, ela tem como principal função conduzir a água para a cavidade gastrovascular. Bom, a cavidade gastrovascular, então, dos antozoa, ela é dividida por 8 mesentérios, que podem ser incompletos ou completos, já vou mostrar para vocês. Na extremidade desses mesentérios, tem os filamentos gástricos, que vão apresentar cílios e quinidas, e também células glandulares, com função de produção de enzimas, que vão auxiliar no processo de digestão, certo? Além disso, lá nos mesentérios, lá nos tecidos que se formam, né, e que dividem a cavidade gastrovascular em 8 câmaras menores, existem fios longos, tá? São tecidos que se expandem desses septos, desses mesentérios, formando o que eles chamam de acôncios, tá? Que tem como função defesa e também auxiliar na captura de presas. Tá? Aqui, pessoal, da não sei se vocês conseguem visualizar, nós temos a faringe e aqui os sulcos, né? São pequenas entradinhas que formam o que a gente chama de sifonógrafe. Tá? E aqui nesse desenho, embaixo à direita, nós temos então os mesentérios completos e os mesentérios incompletos. Então, subdividindo, né? A cavidade gastrovascular, geralmente em 8 câmaras menores, certo? Então, antozoa, então, a cavidade gastrovascular subdividida, então, por pelo menos 8 mesentérios. Então, são tecidos, então, que vão dividir essa cavidade gastrovascular em câmaras menores, ok? Lembrando que hidrozoa, cavidade gastrovascular sem divisão. Sifozoa e cubozoa, cavidade gastrovascular dividida em 4 câmaras. E antozoa, cavidade gastrovascular dividida em 8 câmaras menores. Tá? Essa, basicamente, é a diferença entre, uma das diferenças entre as diferentes classes de quinidários. Podem se reproduzir de maneira sexuada, por fissão longitudinal ou transversal do pólipo. Então, o pólipo ele vai se subdividir em 2. Ou ele pode se soltar do substrato e deixando parte do pé. Então, ele deixa um pedacinho lá da parte que fixa ali no substrato e o restante se solta, se fixa, dando origem, então, seguindo o seu ciclo de vida. E o restante que ficou lá grudado no substrato vai se desenvolver, dando origem a um novo pólipo, que a gente chama de laceração fetal, certo? Os antozoa, eles se reproduzem de maneira sexuada também. As anêmonas e os corais podem ser dioicos, então sexos separados, ou também existem algumas espécies que são hermafroditas, produzindo tanto óvulos quanto espermatozoides, certo? Os antozoa, os gametas surgem da gastroderme, assim como sifozoa e cubozoa. A fecundação é interna, geralmente ocorrendo dentro da cavidade gastrovascular. Então, os espermatozoides que são produzidos por um outro pólipo vão ser ingeridos através da boca
E lá dentro da cavidade gastrovascular é que vai ocorrer a fecundação do óvulo. Uma vez ocorrida a fecundação, o ovo fecundado, né, o zigoto, vai ser liberado para o ambiente e o desenvolvimento vai ser externo. Então, desenvolvimento no mar. A fecundação é interna, aqui dentro da cavidade gastrovascular, ocorrendo a fecundação, o ovo é liberado para o mar e lá vai se desenvolver, dando origem à larva plano, que vai ficar nadando lá na coluna d'água e depois de um certo tempo vem para o substrato, se fixa e desenvolver no pólipo adulto. A única espécie de anêmona que se conhece algum tipo de cópula é a Sagartia troglotides. Tá? Então elas vão se aproximar. Tá, então, existem algumas espécies de córpicos que possuem um poder de locomoção, mesmo que limitado. Então, não imagino vocês um córpico correndo, mas ele vai se arrastando, então, muito vagarosamente. Se aproxima, então, uma outra espécie, né, provavelmente do macho ou da fêmea, e aí ocorre a córpica. Tá? Bom, os antozoários, pessoal, eles têm dois tipos de esqueleto que um esqueleto córneo, que é um esqueleto mais flexível, então geralmente são espécies de antozoa mais flexíveis, é o que a gente observa nas gorgônias, nas penas do mar e também nos corais negros. E esse esqueleto córneo, ele é produzido lá no mesênquima, certo? Além disso, muitos antozoários têm um esqueleto calcário, que geralmente é constituído cálcio, então, são espécies de antozoa que tem um esqueleto mais rígido, não, completamente rígido, tá? Que formam, então, uma estrutura que é chamado de coralo, tá? E lá dentro tem uma região que a gente chama de columela, que é o que vai dar suporte, que vai dar sustentação para o pólipo, tá? E todo esse esqueleto calcário, ele é interno e ele é coberto externamente por uma camada de epiderme. Tá? Então, aqui, pessoal, não quero que vocês fiquem decorando essas coisas, não. O importante é vocês saberem que existe, sim, um esqueleto para manter a forma, para dar sustentação dos corais, né, para as colônias dos cnidários, né, especialmente no caso que eu estou falando dos antozoa, que são somente fases de pólipos, colônias enormes, e essa colônia, ela é sustentada, ela é mantida ou por um esqueleto córneo, vai ter uma certa mobilidade, ou por um esqueleto calcário, ok? Nós temos, pessoal, dentro da antozoa, então, algumas subclasses, a diferença básica entre elas está no número de tentáculos e no número de mesentérios completos. Uma dessas subclasses é a subclasse octocorálias, que são os octocorais, que são chamados de corais moles. Eles têm 8 tentáculos e esses tentáculos são pinados. Esses tentáculos, eles têm ramificações. Tá? Internamente, eles têm 8 mesentérios completos, uma única sifonóide. Dentro dessa subclasse octocorália, nós temos as ordens Gorgonaceae, Penatulaceae, Alagonaceae, Heliocoraceae e Stalonífera, certo? Então, diversas espécies de corais pertencem, então, à subclasse octocorália. Octo, 8 tentáculos e esses tentáculos são pinados. Nós temos os octos hexacorália, que são chamados de corais pétreos, então eles são corais mais rígidos, diferente dos octocorais que eram corais moles, esses são mais rígidos. Dentro desse grupo nós temos também as anêmonas solitárias e os corais negros, certo? Os mesentérios geralmente pares, ou são 6 ou múltiplos de 6. Aqui, em vez da cavidade gastrovascular ser subdividida em 8, ela é subdividida em 6 cavidades menores, ou múltiplos de 6. Tá? São típicos de águas tropicais e
aqui são algumas, né, alguns representantes de hexacorais. Tá? Aqui mostrando então algumas outras espécies, elas são extremamente lindas, exuberantes, com colorações bem, bem vibrantes. Tá? Então, são coloniais, então uma colônia constituída por pólipos, e geralmente pólipos com forma semelhante, e eles têm a secreção então de um esqueleto colônia. E essas secreções, esses buraquinhos que vocês veem aqui, é onde estão inseridos os pólipos. Outro grupo é a subclasse Seriatinctaria, então até a professora tem dificuldade de falar. Eles têm mesentérios completos, geralmente são mesentérios, 6 mesentérios internos e outros secundários que são opostos ao a sifonômica, que são aquelas sulcos de pseudina faringe, e aqui algumas espécies, então, de seriantipantários, ok? Bom, os recifes de corais, pessoal, depois, então, uma das atividades que eu propus para vocês é fazer uma pesquisa sobre, sobre esses organismos, tá? Mas os recifes, eles podem ser formados por corais. Geralmente, pessoal, os exoesqueletos dos corais, eles vão se acumulando ao longo do tempo, originando, então, esses belíssimos recifes que vão servir, então, de substrato para outros organismos se desenvolverem também. Então, os corais, né, os quinidários coloniais vão morrendo, o seu exoesqueleto vai ficando formando um substrato aonde formando, então, verdadeiros oásis no ambiente marinho. Tá? Aqui eu trouxe uma foto da Grande Barreira de Corais Australiana, que ela tem 2.400 quilômetros de extensão. Tá? Então, os recifes de corais, eles são formados, claro que existem recifes de origem inorgânica, tá? Então, recifes de origem lítica, enfim, mas existem recifes que são formados por corais, né, que são quinidários, certo? Falei então das diferentes classes e para finalizar rapidamente, então aqui eu trouxe algumas interações que ocorrem dos quinidários com outros seres vivos. Tá? Uma dessas interações ocorre, a gente chama de uma relação de mutualismo, em que ambas as espécies são beneficiadas. Nós temos aqui uma espécie, então, a janária, que é essa espécie aqui, que é um hidroide, que é um quinidário da classe hidrozoa, que se fixa, então, no ermitão. Qual é a vantagem desse corpo se fixar nesse ermitão? O que o ermitão faz? Ele se locomove, então ele acaba tendo como benefício a locomoção. O ermitão se beneficia tendo a defesa, né? A mesma coisa serve aqui para o epizoantos, que é uma espécie de pólipo de antozoa que se fixa também nos ermitões e eles vão ser levados por diferentes locais por esse ermitão e o ermitão vai ser defendido, né, pelos tentáculos desse pólipo. Tá? São relações mutualísticas em que ambos os animais aqui apresentam, então, se beneficiam dessa relação. Existem também, pessoal, espécies, por exemplo, de moluscos. Tá? Isso aqui é uma lesma marinha, chamada, né, popularmente de nudibranquios. E o que essas lesmas marinhas fazem? Elas se alimentam dos quinidários e elas conseguem fazer com que não disparem os quinidócitos. Nematocistos, e eles acabam incorporando esses nematocistos nessas regiões aqui, e elas vão usar essas lesmas marinhas, esses nematocistos, para sua defesa. Tá? Essas lesmas marinhas, os nudibranquios, eles não têm concha para fazer a sua defesa. Mas o que, que eles fazem? Ingerem quinidários e depois incorporam os nematocistos, né, os quinidócitos desses quinidários, os quais eles se alimentaram, ao seu corpo e esses
leucócitos vão ser usados para sua defesa, ok? Existem espécies de hidrozoa, de água doce, que vão fazer simbiose com algas verdes unicelulares, que são as zooclorelas. E algumas espécies de quinidários marinhos, eles fazem simbiose com zooxantelas, ou seja, eles vão abrigar dentro do seu corpo, né, lá dentro dos pólipos, ou de hidrozoa, ou de antozoa, ou espécies de algas verdes, ou de protozoários, e ambos vão se beneficiar dessa relação, certo? Os compostos orgânicos, como o glicerol, a glicose, a alanina, são fornecidos pelos simbionts, ou pelas algas e pelos protistas, e vão ser utilizados pelos pólipos. E os expertos, né, os restos da digestão dos quinidários, vão fornecer o nitrogênio e o fósforo necessário, né, para a realização da fotossíntese das algas e dos protistas fotossintetizantes, certo? É uma relação de simbiose, é uma relação em que tanto o quinidário quanto a alga ou o protozoário se beneficiam da relação, certo? Aqui eu trouxe uma espécie, então, de quinidário que é parasito de anelídeos e de diversas espécies de peixes. Tá? Uma delas é o Myxologus cerebralis. É uma espécie de quinidário que tem um corpo completamente diferenciado e ele se fixa, então, no corpo dos peixes, principalmente trutas, e ele acaba devorando as cartilagens. Então, ele vai deformando o corpo dos peixes. E com isso, essa inflamação que resulta dessa parasitose pressiona os nervos, atrapalhando o equilíbrio, e o peixe começa a nadar em círculos. Tá? Então, esse Myxolobus cerebralis é um cnidário parasito de peixes, especialmente, que causa uma doença chamada doença do Rhodopri. Tá? Então, aqui uma espécie de quinidário parasita. E aqui, só para finalizar, pessoal, sempre essas imagens, elas são bem legais, porque elas mostram aqui, né, características que são comuns a todos os diferentes grupos de quinidários. E aqui características, por exemplo, aqui a forma do corpo polipoide, ela só é encontrada zoa, cifozoa, cubozoa, depois, né, e antozoa, depois, septos subdividindo o cilindro, que é a cavidade gastrovascular. Esses septos só surgem aonde? Cifozoa, cubozoa e antozoa, tá? Gônadas na gastroderme, também, só em cifozoa, cubozoa e antozoa. Quais são as características exclusivas de cifozoa e cubozoa? Presença dos opários. Pólipo reduzido ao ausente, né, cifozoa, cubozoa. Depois, característica exclusiva de cifozoa, a estrobilização. Característica exclusiva de cubozoa, o velário. E o corpo da medusa. E quais são as características exclusivas de antozoa? São todas essas aqui. A perda da medusa, simetria hexarradial ou octarradial. A sifonólife, né, a faringe com sulcos. Com sulcos que formam o que a gente chama de sifonólife, e o selêntero, né, a cavidade gastrovascular, com os filamentos septais, que são os acôncios. Tá? Então, aqui mostram características que são compartilhadas, mas que também são exclusivas dos diferentes grupos de animais, no caso aqui dos quinidários. Pessoal, vocês têm alguma dúvida?